Quer utilizar o PicPay para receber pagamentos? No vídeo de hoje vou mostrar três formas de cobrar outros usuários do PicPay. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Finanças Real, Miss Lady Soares aqui. O dinheiro entra na carteira virtual do vendedor e pode ser transferido para outra conta ou sacado em caixas 24 horas. As três formas citadas nesse vídeo necessitam que o pagador também tenha uma conta no PicPay. Porém, também é possível fazer vendas recebendo através do PicPay, mas sem que o outro usuário tenha uma conta no PicPay. E eu vou falar sobre essas formas no final desse vídeo. Primeira opção, cobrar um amigo no PicPay. Passo 1. Abra o aplicativo e na tela inicial selecione cobrar. Passo 2. As três opções de cobrança serão disponibilizadas. Selecione amigos no PicPay. Passo 3. Ao selecionar amigos no PicPay, é possível buscar por um nome na lista de amigos adicionados no aplicativo. Selecione o perfil de quem deseja cobrar. Passo 4. Digite o valor a ser pago e, se preferir, escreva uma mensagem ao perfil. Clique em enviar para finalizar. Passo 5. Uma notificação de cobrança aparecerá no aplicativo do pagador. Ele deve clicar na notificação e pagar com saldo ou cartão. Segunda opção, cobrar via QR Code. Passo 1. Abra o aplicativo e na tela inicial selecione cobrar. Passo 2. Na opção QR Code, é gerado um código para escaneamento. Digite o valor que deseja receber ou clique em não informar um valor, para que o destinatário escolha a quantia na hora do pagamento. Passo 3. O QR Code será gerado. Se estiver próximo ao pagador, mostre a tela do celular ou selecione compartilhar código para enviar a outros aplicativos. Uma imagem do QR Code poderá ser compartilhada pelo WhatsApp para que o pagador aponte a câmera do celular, escaneie o código e pague da forma que preferir no aplicativo do PicPay. Terceira opção, cobrar via link compartilhável. Passo 1. Abra o aplicativo e na tela inicial selecione cobrar. Passo 2. Na opção Link compartilhável, escolha entre informar ou não o valor cobrado. Clique em compartilhar link para copiar e repassar o endereço. Passo 3. Ao clicar no link, o pagador será redirecionado para o aplicativo e então poderá escolher a forma de pagamento, que poderá ser com saldo na carteira ou com cartão de crédito, podendo até parcelar. Com essas opções de cobrança, o pagador pode utilizar saldo em conta ou pagar no cartão, sendo possível parcelar. O próprio pagador pode escolher ver a quantidade de parcelas disponível para o pagamento e o valor de cada parcela calculado com os juros. O dinheiro que entra na conta do vendedor é o valor total, mesmo que o cliente tenha parcelado. Essas são as formas de cobrar seus clientes utilizando o PicPay. Porém, se ele não tiver PicPay, você ainda pode receber dele no aplicativo por meio de Pix ou transferência via TED. Não é recomendável utilizar o boleto para cobrar, já que não é possível alterar o pagador que consta nele. Então, essas são as formas de utilizar o PicPay para receber pagamentos dos seus clientes. Por hoje é só, eu vou ficando por aqui e a gente se vê nos próximos vídeos.